30 milhões. Mas o público é implacável. Ele está vendo tudo o que vocês dizem, tudo o que vocês fazem dentro dessa fazenda. Aliás, é a fazenda mais transparente que existe nesse país. E a maioria das pessoas que votaram decidiu que quem vai pôr o pé na estrada de volta para a cidade é você. Theo Becker. Obrigado! Obrigado, Brasil! Obrigado! Ô mãe, pai, desculpa, mas dessa vez eu não volto, tá? Eu voltei pra matar a saudade de vocês já já. Dessa vez não. Obrigado! Theo, pode pegar sua mala. Obrigado, meu. Miro, você aguarda um pouco aí, tá bom? Você tá salvo. Theo. Valeu, Brito. Valeu, gente. Foi um prazer. Valeu, Miro. Valeu.